primeiro contacto com a música deverá ter sido antes do meu próprio nascimento. Portanto, sempre houve música em casa. Sou de uma família de músicos e, portanto, foi um processo mais que natural. Fui para o piano porque, portanto, neste caso, o meu pai resolveu que seria interessante ter um curso no conservatório, neste caso em Lisboa, e havia que escolher um instrumento. E eu, na altura, escolhi somente por ser o mais abrangente em termos harmónicos e para tudo o que seja análise, composição, pareceu-me que era o mais indicado. Estar em palco é uma coisa que requer muita concentração, é o resultado de um trabalho muito intenso e pode realmente levar-nos, com a nossa imaginação, sentir a música de uma forma que estejamos um bocadinho fora, digamos, daquele momento. Mas nunca tive problemas de regressar. E o que lhe posso dizer é que muitas vezes há um processo que, depois de terminar, sentimos, não é saudades, mas um sentimento de um bom momento já passado, digamos assim. Eu pus várias hipóteses e, por acaso, gostei desta porque, em primeiro lugar, são tudo obras fantásticas, três compositores que são dos meus preferidos. No caso de Beethoven, saiu um bocado naturalmente porque vem no seguimento de uma integral das sonatas que fiz o ano passado e, portanto, acabei ainda há relativamente pouco tempo. Depois Liszt, porque sempre foi o compositor que eu toquei imenso e que gosto muito de tocar e que se virou precisamente para muitos temas da natureza, além de sítios que ele gostou imenso nas suas viagens. A segunda parte poderia efetivamente ser muito diferente, mas eu escolhi os prelúdios, este caderno de prelúdios de Debussy. Não que todos eles tenham a ver com temas de natureza, que nem todos têm, mas é uma música tão imaginativa e por vezes leve e por vezes sugestiva, que eu acho que ficaria aqui muito bem neste quadro muito bonito.